A Semana do Servidor 2016 tem como tema Saúde e Cidadania. O lançamento oficial aconteceu nesta segunda-feira no Palácio Piratini. O governador José Ivo Sartori destacou a importância do trabalho do servidor. O servidor público é, com certeza, o coração de toda a organização estatal, de todo o poder público, seja no município, seja no estado, seja na União. E é esse trabalho desse colaborador sério e dedicado que as coisas andam e que o serviço precisa funcionar. Porque ele não é para nós, ele é para a sociedade. Durante a semana serão oferecidas diversas ações, como oficinas de primeiros socorros e atividades laborais. Essa semana do servidor foi pensada numa maneira especial, fazendo com que a gente possa qualificar os servidores e prestar alguns cursos em áreas específicas, informações inclusive na área fiscal, na área da saúde e inclusive com algumas ações lúdicas para tornar a Semana do Servidor também uma coisa um pouco mais leve. Né? Estende a perna, calcanhar no chão e calha no pé. As atividades vão ocorrer no Centro Administrativo Fernando Ferrari e no Palácio Piratini.